Bom dia, alô rapaziada, Marcelo Gaula na área, Marcelo Queiroz amanhã, ó, Feira de Caxias, o Maracanã das Feiras, vai lá na minha loja que tem um desconto especial lá pra você. Gaula de Coleiro, Papa Capim, feito em pau Brasil, valeu? DDD 21 97437 9854, tô te esperando lá.